Vamos falar um pouquinho sobre o processo seletivo e como eles funcionam? Porque às vezes a gente tá esperando uma coisa e ela funciona totalmente diferente disso daí. E a gente pode ficar um pouquinho frustrado. Sobre os processos seletivos no geral, o que acontece em todos eles para que vocês estejam preparados e com uma expectativa mais realista do que você pode esperar. Vamos começar falando sobre os passos, sobre as fases do processo seletivo. Eu vou separar as fases aqui para vocês poderem entender como que funciona toda essa estrutura. E isso é para qualquer empresa grande, não só da aviação, especialmente, mas não só da aviação, outras empresas grandes também usam um método bastante parecido. A gente tem a primeira fase, que é a não presencial, que seria a entrega de currículo. A entrega de currículo, ela funciona geralmente pela internet. Algumas companhias ainda aceitam por correio, mas geralmente é pela internet. Logo nessa entrega de currículo, você também às vezes tem que fazer uma prova online, que é de múltipla escolha, onde você vai responder algumas perguntas de português, às vezes matemática, ou algum idioma específico como inglês ou espanhol. Isso logo no próprio portal da onde você entrega o currículo. Depois dessa fase, as empresas vão fazer a captação desses currículos, vão selecionar os que foram melhores, tanto na prova em que o perfil se enquadra melhor com o que eles estão procurando, e vão passar para a próxima fase. A próxima fase nem sempre é presencial, e aí a gente vai chamar de fase número 2, que é a fase de apresentação pessoal. Eu vou colocar assim porque geralmente é quando a empresa quer ter um primeiro contato com você, mesmo que virtualmente. Por exemplo, ela pode fazer um contato telefônico, o que acontece em algumas empresas, elas fazem um contato telefônico para fazer uma seleção de inglês ou alguma coisa, só para conversar e ver as suas respostas, como você interage com aquelas perguntas específicas. Ou ela pode pedir uma videoconferência ou um teste por vídeo, que é um vídeo gravado e é um sistema que avalia toda essa gravação de vídeo. Acontece dessa forma também. Então, a primeira fase é a não presencial e a segunda fase é também não presencial, mas da apresentação pessoal, onde a empresa passa a te conhecer um pouquinho melhor. As fases que eu estou citando aqui é o que costuma acontecer nos processos seletivos, mas não precisa ser necessariamente nessa hora. As duas primeiras geralmente sim. A terceira fase vai ser a fase presencial. E aí a gente tem as provas de idiomas. Então a terceira fase, vamos colocar provas de idioma. De novo, não necessariamente nessa ordem vai acontecer a sua seleção. Na prova de idioma, você vai lá na entrevista para ser avaliado no idioma que você diz que sabe falar. E aí a gente tem quatro níveis que você pode estar: o básico, intermediário, avançado e fluente. O básico é você entender, mas não conseguir se comunicar muito bem ainda. O intermediário, você já consegue se comunicar, mas tem várias falhas nessa comunicação. O avançado, você se comunica muito bem e não tem problemas com a construção das frases e em responder. E já o fluente é como se fosse não nativo, porque a gente, aprendendo outro idioma, a gente não vai ser nativo, mas o fluente você conversa normalmente como se você estivesse falando no seu próprio idioma. Nessa nivelação de idioma, você vai ser categorizado em um desses níveis. Se você ficou no básico, isso não significa que você vai ser reprovado, mesmo que a vaga esteja pedindo intermediário. Pode ser que sim, que isso te elimine, mas pode ser que você tenha conquistado os entrevistadores de uma outra forma. Mas melhore seu idioma. Quanto mais forte estiver seu idioma, se você chegar lá com um nível fluente, não vai ter nem o que discutir. E se as suas outras qualidades também tiverem se sobressaído, você vai se sair muito bem e a sua chance de contratação vai ser muito maior. Fase 4. A fase 4 vai ser das dinâmicas. Essa fase, ela pode ser desmembrada e pode aparecer em mais de um momento. Então, por exemplo, ela pode aparecer junto com a entrevista de inglês, ela pode aparecer depois na apresentação pessoal, ela pode aparecer misturada em todos esses cantos, mas separado, vamos colocar que a fase 4, uma parte só é para dinâmica. Na dinâmica, são dinâmicas de grupo, onde eles vão estar avaliando como você interage com o grupo. Se você sabe trabalhar em equipe, se você sabe dar a vez, se você é simpático, empático,
se você sabe lidar com as frustrações, se você sabe perder, eles vão estar avaliando tudo isso. As dinâmicas de grupo não dá pra eu dizer, a dinâmica é essa, vai funcionar assim, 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 porque as dinâmicas existem trocentas e eles podem mudar várias vezes durante o ano, durante os processos, a dinâmica que tá acontecendo, pra que ninguém saiba realmente como funciona. Na minha dinâmica, eu lembro que a gente brincou daquele jogo Escravos de Jó, que a gente brinca quando criança. Pois é, foi esse o joguinho que a gente fez na minha dinâmica. E o que eles estavam procurando? Trabalho em equipe, saber perder, simpatia, essas coisas. Então pode ser que você tenha que brincar de alguma coisa totalmente diferente, pode ser que você tenha que brincar de mímica, pode ser que você tenha que brincar de, sei lá, qualquer coisa. Pode ser que não seja uma brincadeira, pode ser que seja uma atividade totalmente diferente. Então a dinâmica é muito variável, não dá pra especificar qual vai ser a dinâmica na sua seleção. Mas se você tiver uma noção de como funciona, melhor. É por isso que eu digo, mesmo que você não se sinta 100% preparado e acha que não vai passar, por que não tentar? Você já vai tendo uma experiência, já vai sabendo como funcionam os processos seletivos. A próxima fase seria a fase de apresentação pessoal. Lembrando que a apresentação pessoal vai estar contando durante todo o processo seletivo. E isso eu digo na maquiagem para as meninas, cabelo para todo mundo, postura, roupa, linguagem corporal. Isso vai estar contando durante todo o processo seletivo. Mas quando eu digo apresentação pessoal, eu digo é se apresentar mesmo. Então, meu nome é Marcelo Bueno, eu tô aqui por causa disso, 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 tenho tantos anos, moro em tal lugar, blá, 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 blá. É você se apresentar. Isso também vai contar muito, porque às vezes a gente acaba contando várias coisas que a gente nem percebe. A gente conta mais do que a gente fala, essa é a verdade. Porque o nosso corpo também fala, e fala muito mais do que a nossa língua. Por isso que a linguagem corporal é tão importante. Depois dessa fase de apresentação pessoal, onde você vai falar sobre você, e provavelmente vai ter aquelas perguntas clichês, que sempre tem em qualquer entrevista e de qualquer empresa. Por que você quer trabalhar com a gente? Por que eu deveria te contratar? Por que você escolheu essa profissão pra seguir? Essas perguntas sempre caem, então é bom estar preparado. A próxima fase é o toxicológico. Sim, as empresas grandes costumam fazer toxicológico, principalmente por uma profissão como a nossa de comissário de voo, onde é extremamente desafiador, tanto fisicamente quanto emocionalmente. Então, se você tem uma pessoa que já tem uma tendência ou uma possível dependência, significa que essa pessoa não está tão bem estruturada emocionalmente e fisicamente. Talvez não seja uma boa aquisição para o grupo, para o time, para a empresa. E sim, essa fase faz parte, toxicológico também faz parte. Então, eles vão ou pegar da sua unha, ou um pedaço do cabelo, ou pelo do braço, se você for assim que nem eu e tiver bastante. De algum lugar eles vão tirar uma amostra para poder fazer teste toxicológico. E aí a gente tem mais uma frase que geralmente costuma ser a última, mas de novo, pode ser que não seja nessa ordem, que é a entrevista com os gerentes, com a chefia. Então os chefes imediatos vão lá para ver quem é que tá sendo contratado, para ver se eles podem dar o aval final e falar, sim, contrata, que eu também gostei, eu estou de acordo com esta contratação. Ou não, melhor não, isso não é muito bem que a gente tá procurando nesse momento, então vamos continuar procurando. Para finalmente a gente ir para a entrega de documentação. E a entrega de documentação é muito difícil dar alguma coisa errada, porque é só você entregar a documentação para ser assinado, mas se alguma das suas documentações estiver incorreta, né, por exemplo, você tá lá sem o CMA válido, pode ser que isso te impeça de conseguir a vaga, pode ser que você fique para uma outra turma, pode ser que você tenha que esperar regularizar essa documentação para poder ser contratado. Essas são as fases das seleções em empresas grandes. Geralmente segue essa estrutura, tá bom? Dito isso, para você que não é de São Paulo ou do Rio, não sei onde vai ser feita a seleção, mas geralmente as seleções são feitas em São Paulo, pela Gol e pela Latam, em Campinas pela Azul e a Avianca, acredito que em São Paulo também. Então se você não é dessas localidades, provavelmente você vai ter que viajar para fazer a seleção presencial. E a empresa não vai arcar com isso, porque eu quero lembrar que quem tá procurando a empresa nesse momento é você. Você tá batendo lá na porta da empresa falando, olha, me contrata, eu quero participar desse grupo e quero fazer parte desta empresa. E a empresa tá falando, ok, vem, vamos nos conhecer para ver se eu também estou de acordo com isso e também quero que você faça parte dessa equipe. Então, nesse momento, é você que tá correndo atrás da empresa. Então, você vai ter que ir até a cidade onde a empresa tá fazendo a seleção presencial para poder ter essa chance. Sabendo disso, é bom ter um dinheirinho guardado para poder pegar o ônibus, o avião, o que for, para poder participar das seleções. E sim, vai ser uma grana desembolsada. É uma chance que pode ser que não vingue, né? Que não te dê frutos, mas é uma chance que a gente tem que correr para poder tentar entrar na profissão que a gente escolheu. No momento que você está lá nos processos seletivos, a empresa pode falar, olha, eu te respondo
respondo até segunda-feira. E ela te responde só na quinta e você já tá desesperado achando que não vai ser mais contratado. Pode ser que ela, tipo, faça uma fase agora e depois de um mês ela te dá um retorno falando, olha, vamos continuar o processo. As empresas acontecem muito isso e isso em qualquer área. Empresas grandes principalmente. Elas estão no meio de um processo seletivo. Acontece uma coisa, ela muda o foco, ela põe o processo seletivo em espera, não avisa ninguém do que está nesse processo, geralmente, para depois dar continuidade do nada. Então esteja preparado para muitos momentos de espera, porque eles podem acontecer. Não fique aflito, pode ser que realmente esse momento de espera signifique que aquela vaga realmente deixou de existir e já era. Mas pode ser que não, pode ser que realmente só esteja em espera, e não tem como saber. Então, ter paciência, esperança nesses momentos é muito importante. Sempre que alguém começa a dizer, olha, eu recebi a ligação, olha, eles deram continuidade no meu processo, eu acabo contando lá no Instagram. Então, se você não me segue nas redes sociais, sua chance tá aí, segue lá, que eu acabo sempre compartilhando com vocês o que vocês estão compartilhando comigo também. Então, por exemplo, tal empresa voltou a ligar, o processo tá continuando, depois de um mês, ok, legal, tô avisando pra todo mundo no Instagram, olha, o pessoal tá recebendo ligação, então fica de olho. Ou se não, recebi e-mail de empresa Y, eles estão continuando o processo seletivo que já tava parado há 2 meses. Ah, que legal, então eu vou lá e aviso também. E sim, gente, isso acontece, às vezes tem uns momentos grandes de espera. Às vezes vai tudo bonitinho, rapidinho, um mês, dois, resolveu. Mas às vezes não é assim que funciona. Aí vocês viram pra mim e falam, meu, e aí, o que tá acontecendo? Vão ligar, não vão ligar? Estão ligando, mas não ligaram pra mim ainda? Eu passei, não passei? Não sei, cara. Esse tipo de coisa não tem como a gente saber. A gente tem que esperar que liguem pra gente também. E se não ligar, a gente tem que continuar tentando, continuar mandando pra outras vagas. Até que a nossa chance, a nossa vaga, a gente consiga pegá-la. Ai, mas cara, isso é muito injusto. O processo seletivo, tipo, me excluiu porque eles acharam que o meu inglês não era bom o suficiente. Eles me excluíram por besteira, simplesmente porque eu fiz não sei o quê. Às vezes pode não parecer justo pra você, e às vezes pode parecer muito desorganizado. Mas aqui, eu não estou mentindo pra vocês, ninguém tá mentindo pra vocês, e pra você que já tem experiência com processos seletivos, você já sabe que é assim que funciona. Então, se é assim que funciona, sendo justo ou não, não estou aqui pra julgar isso, mas é a gente que quer estar nesta vaga, a gente tem que passar por esse processo seletivo. Então, a gente tem que se adaptar ao processo seletivo, e não o processo seletivo se adaptar a gente, ao que a gente acha justo e ao que a gente acha correto. Não, a gente tem que se adaptar para poder entrar naquela empresa que a gente deseja. Então, olha só, eu tô trazendo dicas muito importantes neste vídeo, porque eu vi muita gente reclamando comigo que, por exemplo, o processo de uma empresa árabe, a pessoa ficou lá de pé o dia todo e foi muita gente, foi desorganizado e ficou de pé durante 14 horas ali com um terno bonitinho pra ter no total 2, 3 minutos, nem isso, de entrevista com um entrevistador de fato. Bom, você gastou lá 4 horas pra ter uma chance de 10 segundos, passou pra próxima fase, gastou mais 6 pra ter uma chance de mais 10 segundos. Tipo, você achou que a sua chance foi muito pequena, mas foi a chance que todo mundo recebeu. Você tem que trabalhar com o que você tá recebendo. Você tem que fazer funcionar pra você, você tem que se adaptar à empresa, ao processo seletivo daquela empresa, pra que você possa entrar. E não ao contrário, de novo. Não, ao contrário, tá? Justo ou não, tipo, você ficou de pé ou não, foi organizado, bagunçado, não sei. Mas é assim que funciona, e a gente que quer entrar, então a gente que tem que correr atrás. A gente tem que estar disposto a passar por tudo isso. Dito isso, se você acha que o processo seletivo está bastante rigoroso, ou com muito tempo de espera, ou muito tempo em pé, se prepara, porque todo o resto da sua vida profissional, em qualquer companhia, em qualquer empresa, em qualquer profissão, você vai passar por momentos assim, onde você vai ter contingência, um monte de problema e vai ter que resolver e vai passar o dia todo tentando fazer aquilo e não vai parecer que você não tá saindo do lugar e às vezes você gasta o dia todo pra resolver uma coisinha. E eu tô, tipo, generalizando aqui porque não é só na aviação que isso acontece. É assim que funciona a vida profissional e o mundo, tá? Dito isso, gente, boa sorte nas entrevistas. Eu espero que vocês consigam. Deixa aqui o seu comentário. Fala comigo. Eu gosto de ouvir as experiências de vocês sobre o vídeo, o que vocês estão achando, o que vocês estão sentindo. Então deixa aqui no comentário. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente se vê no próximo. Um beijo. Tchau. A entrega... Fala comigo, eu gosto de ouvir a...